Você tá bem? Que bom! A avó achou você nessa noite tão escura. Se molhando toda nessa chuvarada. Fih, a avó tá aqui pra te ajudar, pra te salvar, Fih. Do temporal para clarear o seu caminho. Vem, vou te levar para o aconchego da minha casa quentinha. Te abrigar da chuva, dos raios, dos perigos da noite fria. Lá você vai dormir tranquila, longe do ressoar dos teus pensamentos negativos, das tuas preocupações que deixam você tão ansiosa. Tudo criado pela sua mente, filha. Venha descarregar com a avó todos os efeitos doentios do seu corpo, da sua alma. E o milagre será lançado com a proteção de Deus e de Jesus.